As divas fazem parte do meu mundo e eu do delas. Elas nunca foram estranhas pra mim. Ser mulher é muito fácil para quem já é. Mas pra quem nasce para ser João, é o sacrifício, a transformação. E insistir. Sério, vai lá da diva. Que foi essa mulher maravilhosa, né? Mas eu dou graças a Deus, senhor. Seu Rogéria, me vissem e pensassem que eu era uma mulher. Era um momento horroroso do Brasil politicamente. Na porta do teatro tinha que ter carimbo da censura. Não me pediram de deixar de eu fazer o que eu queria. Estou mirando atrás. Essa expectativa de estar voltando aos 70 anos de idade, fazer um show, como é que é isso? Vou te dizer uma coisa. Vai ser um canto do cisne lindo que eu vou fazer. E só agora conseguimos fazer uma união estável. Otávio, pra você. Nós temos banana. Travestida família brasileira. Nós temos banana.